Bom dia, graça e paz em Cristo Jesus, vitória sempre. Bem-vindo a 5 Minutos com Deus, devocional diário. Em 5 minutos, sua vida pode mudar. A voz de Deus, Isaías capítulo 40, versículos 3 ao 5. Uma voz clama no deserto: preparem o caminho para o Senhor. Façam no deserto um caminho reto para o nosso Deus. Todos os vales serão levantados, todos os montes e as colinas serão aplanados. Os terrenos acidentados se tornarão planos, as escarpas serão niveladas, a glória do Senhor será revelada. Aqui neste capítulo, o Senhor usa a profecia de Isaías sobre o tema do Messias, da vinda do Senhor Jesus, a oferta de perdão e a reconciliação de Deus através do Messias prometido. A declaração divina de que, através da vinda do Messias e o seu retorno, a humanidade alcançaria misericórdia, graça e salvação. Você pode ver isso no Evangelho de Marcos, capítulo 1, versículo 3. Ou seja, a fraqueza e a fragilidade do homem é contrastadas com o poder de Deus. Ou seja, a fragilidade do homem entra em contraste com a soberania e o poder de Deus, e mostra que a palavra de Deus é eterna e é fiel. O homem falha, a palavra do Senhor nunca falha. Aqueles que aceitam e recebem o Messias, que é Jesus Cristo, como Senhor, como Salvador, recebem a oferta do perdão através do sacrifício e do sangue derramado na cruz, e têm a oportunidade de, através de Cristo, serem reconciliados com Deus. E assim são recebidos pelo Pai Eterno no seu reino celestial. Que maravilha! Faz a unção com o azeite e vamos orar. Ó Deus Todo-Poderoso, Criador dos céus e de toda a terra, quando o Senhor diz: quem definiu limites para o Espírito do Senhor? Ou o instruiu como seu conselheiro? A quem o Senhor consultou que pudesse esclarecê-lo e que lhes ensinasse a julgar com justiça? Quem lhe ensinou o conhecimento ou lhe apontou o caminho da sabedoria? Podemos ver, ó Deus, a grandeza de sua criação, a grandeza da tua sabedoria, a grandeza do teu poder, da tua graça, que somente existe no Senhor e em nada mais. Somente o Senhor é Deus, e fora do Senhor não há outro igual. Obrigado, Deus, pela oferta de salvação que chegou até nós através
da morte, do sacrifício de Jesus lá na cruz do Calvário, levando a nossa culpa, o nosso erro, a nossa falha e nos dando salvação. Cura os enfermos nessa manhã, liberta os que estão oprimidos, cativos, e venha dar a vitória. Nós oramos e desde já te agradecemos no nome todo-poderoso de Jesus. Amém e amém. Eu sou Eduardo Alves, você ouviu a 5 minutos com Deus, devocional diário. Emuná, tenha fé, pois Deus é bom em todo tempo Deus é bom.